Quem fala o que quer, escuta o que não quer. E o Chayon Sonnen passou por isso essa semana. Ele que no seu canal no YouTube deu declarações polêmicas, com infelizes palavras, falando sobre o Alex Poatan. O Chayon Sonnen não respeitou o brasileiro e deu as seguintes declarações, abre aspas: Poatan tem feito um bom trabalho, mas tá dando uma volta nos parceiros, passando na frente. Se você vai tomar o reinado da Adesanya, tem que ver tudo que ele faz. Você tem que saber vender suas lutas e substituí-lo. Não sei nem se ele sabe pronunciar a palavra entreter, fecha aspas. O americano, como sempre, muito polêmico, detonou a postura do Alex Poatan em relação à promoção da luta, sabe? Eu vejo como que o Chayon Sonnen não respeitou o brasileiro. A luta que vai acontecer no dia 12 de novembro em Nova York é uma grande luta. O Poatan tá mostrando que sabe sim promover as lutas. Ele que tá bem assessorado ali, com um bom empresário, joinha. Tem, o Plinio tá sempre com ele ali nas entrevistas e sempre traduzindo tudo para ele. Não tem por que o Chayon Sonnen falar isso. O Poatan conseguiu em 3 lutas conquistar o público do UFC, tem muita gente torcendo por ele, então não tem por que o Chayon Sonnen falar isso. O Chayon Sonnen acabou cutucando um leão e o Poatan já respondeu com as seguintes palavras, abre aspas: por isso que você nunca foi campeão, sempre preocupado em promover. Eu gosto de fazer o mais difícil, o que você faz é fácil, fecha aspas. Da próxima, o Sonnen vai pensar duas vezes antes de falar alguma coisa sobre o Poatan. Gostei muito da resposta do brasileiro, mas quero saber de você o que pensa sobre o que o Poatan respondeu para o Chayon Sonnen. O que você pensa sobre o que o Chayon Sonnen falou sobre o brasileiro? Deixe seu comentário, comente livremente. Muita saúde e paz, um forte abraço e até mais!